Tá, acho que o pessoal já chegou aí. Boa tarde a todos. É com grande satisfação que, em nome da Secretaria de Relações Internacionais da Universidade Federal de Rondonópolis, continuamos o nosso ciclo de palestras sobre internacionalização no ensino superior, no primeiro Congresso de Ensino, Pesquisa, Extensão e Inovação da UFR, o Conect UFR 2021. Sejam todos bem-vindos. Teremos em instantes a palestra com o tema Oferta de Disciplinas em Língua Inglesa, Experiência na Universidade Federal de Viçosa. Esta palestra apresenta o resumo da experiência da UFV com oferta em inglês, destacando as estratégias, desafios e resultados alcançados. A palestra tem foco em docentes, estudantes e administradores da UFR. Os docentes que desejem contribuir com o incremento da internacionalização da universidade poderão ter uma ideia mais precisa de como o processo transcorreu na UFV. Gestores e técnicos podem se interessar nas soluções adotadas na UFV para os desafios práticos que uma oferta em língua inglesa demanda da administração universitária. Estudantes podem compreender melhor os benefícios de compartilhar aulas com estrangeiros em língua inglesa, permitindo uma experiência de internacionalização em casa e se preparando melhor para uma futura experiência no exterior. Os participantes serão estimulados a discutir como essa experiência da UFV pode ser adaptada às condições locais na UFR. Peço a todos os participantes que registrem seus questionamentos e dúvidas no chat ao longo da apresentação. E ao final da palestra, os questionamentos serão encaminhados para os palestrantes, para o palestrante. Convido então para proferir esta palestra o professor doutor Vladimir Oliveira de Ório. Ele atua como diretor internacional da UFV desde 2011 e participou diretamente das ações de fomento para aumentar a oferta em língua inglesa na UFV, com resultados expressivos, especialmente em 2020 e 2021. Ele também é professor da UFV na área de ciências da computação, com experiência em oferta de disciplina de graduação em inglês desde 2015, e mais recentemente ministrando aulas em inglês também na pós-graduação da UFV. Professor Vladimir, sinta-se em casa. Obrigado, Jofran, pelo convite. É uma honra poder contribuir com a UFR nesse tema que nós estamos desenvolvendo há algum tempo aqui na Universidade Federal de Viçosa. E, como você anunciou antes, estaria à disposição para tirar dúvidas ou discutir estratégias que nós tivemos aqui, para poder, se tiverem mais, quiser saber mais detalhes, para vocês tentarem ver se elas, algumas delas, podem se aplicar a realidade que vocês têm aí na UFR. Eu, com a sua permissão, eu vou começar aqui a compartilhar os slides. Um momentinho. Então, imagino que já esteja aparecendo aí os slides. Então, nosso Sim. tema, como eu havia falado, obrigado, Jofana. Ele é a nossa experiência na UFV com oferta em língua inglesa. E vou começar falando aqui inicialmente, porque qual que era a motivação para isso? Por que que a gente tentou fazer essas ações e depois as diversas formas que nós vamos conseguindo implementar esse nosso objetivo. Então, o primeiro ponto que é mais importante é o seguinte: por que que você vai fazer o um ensino em língua inglesa? A coisa que, se vocês pegarem, peguei aqui esses dados aqui, foi no Wikipedia, que o inglês é a língua mais falada do mundo. E principalmente a parte mais importante para nós, ela também é a língua mais falada como segunda língua, aquela língua que a pessoa aprende, que não é a língua nativa da pessoa. Por que que ela fez isso? Então, é porque exatamente o inglês, ela é a língua mais importante em várias áreas. É a língua, é o idioma padrão para academia, que é o nosso caso, para ensino, pesquisa também dentro da academia, negócios, turismo, tecnologia, etc. Por isso,
é que o inglês é a segunda língua mais falada no mundo. E para nós, especificamente, para a internacionalização, o ensino em inglês é importante para atrair mais estudantes estrangeiros. Nós participamos, aqui nos 10 anos que eu estou na Diretoria de Relações Internacionais da UFV, participamos de muitos eventos internacionais, eventos de internacionalização no mundo, e quando a gente vai falar com alguns parceiros estrangeiros que vão tentar fazer algum tipo de intercâmbio, enviar estudantes para nós, eles perguntam, mas quantas e quais disciplinas você oferta em inglês? Essas coisas ainda eram um número baixo aqui no Brasil e refletem essa nossa dificuldade. Então, esse oferta de disciplinas em inglês, ela permite a gente atrair mais estrangeiros, e isso é um índice importante, índice de internacionalização das instituições de ensino superior e de programas de graduação ou de pós-graduação. Outros benefícios importantes para oferta de aulas em língua inglesa: você vai poder estimular os estudantes brasileiros a melhorarem seu nível de proficiência em inglês, vai poder ter contato com uma disciplina em inglês dentro da própria universidade, num ambiente muito mais amigável. Se algum estudante está com planos de fazer um intercâmbio no exterior, se ele vê uma disciplina em inglês aqui dentro da própria universidade, aqui no Brasil, ele começa a se acostumar com esse ambiente de uma forma bem mais amigável. Ele pode perguntar alguma coisa para um colega ou para o professor em português e fica mais fácil. É uma preparação melhor para o estudante nesse sentido. A gente pode incentivar mais trocas de experiências com estudantes brasileiros e estrangeiros. A gente divulga melhor a universidade internacionalmente. Dessa forma, a gente pode ter melhor presença nos rankings internacionais, porque a universidade fica mais conhecida. E, por ofertar em inglês, a gente pode oferecer conhecimento para um número muito maior de pessoas. Como a gente viu, um número muito maior de pessoas fala inglês do que a nossa língua ativa, nossa língua nativa. Então, tem esses benefícios todos, isso que nos motivou especialmente a incrementar o ensino em língua inglesa, disciplinas em língua inglesa na universidade. Aqui, para vocês terem uma ideia de como é o perfil da UFV, aqui, só para poder comparar como está a situação na UFR e coisas desse tipo, a UFV é uma universidade que foi fundada em 1926 como Escola Superior de Agricultura e Veterinária. Ela teve como primeiro reitor o professor Peter Henry Rolfes. Ele é um americano que veio da Universidade da Flórida, e ele planejou toda a universidade, incluindo o design dos próprios programas, dos edifícios, da infraestrutura e dos próprios programas e cursos da UFV. E ele também foi o primeiro reitor da UFV. Ele foi, então, um reitor que já começou internacional nesse ponto, a UFV. Não é à toa que a principal avenida da própria cidade de Viçosa, que corre dentro da universidade, ela é chamada de Avenida PH Rolfes, em homenagem a esse que foi o nosso primeiro reitor. Aqui nós temos cerca de 15 mil estudantes de graduação, mais ou menos 3 mil estudantes de pós-graduação, 1.300 professores e 2.200 técnicos, mais ou menos. Então, há perto de 18 mil estudantes de graduação e pós no total. Então, eu vou dividir aqui em duas partes. Qual foi a nossa estratégia para adotar aulas em inglês na graduação e na pós-graduação? São duas experiências que algumas coisas são em comum, mas a maioria delas é distintas e aplicam especificamente a cada um dos casos, tá? Para poder ficar mais claramente identificar quais são as ações que podem ser aplicadas em cada caso. Primeiro, então, para a graduação, tá? Nós começamos lá atrás, em 2014, com essa preocupação de ofertar disciplinas em inglês. Nós delineamos uma estratégia, que foram três pontos inicialmente. Primeiro, a gente tentou oferecer um treinamento para os professores da FV para ministrar conteúdo em língua inglesa. O que significa isso? Quer dizer que nós fazemos treinamento para os professores aprenderem inglês? Não foi isso. No, o que nós fizemos é, existe toda uma ciência por trás disso, já que atualmente tem o termo que as pessoas usam é EMI, English as a Medium of Instruction, que é a forma da pessoa usar técnicas para você passar o seu conteúdo em inglês. Considerando que você não é nativo de inglês, muitos daqueles que estão vendo ali também não são nativos em inglês, então existem muitas técnicas que podem ser aplicadas para isso. Primeiro ponto foi esse aqui, que a gente procurou fazer. Daqui a pouco eu vou falar dos outros dois pontos também. Então, aqui, isso foi em 2014. Eu havia conseguido um financiamento
100,000 Strong in the Americas, que é um programa americano. Eu apresentei um projeto para eles sobre essa tentativa de internacionalização do FV e recebi um financiamento deles. E com esse financiamento, em vez de contratar um americano, na época a gente já tinha um acordo, uma cooperação forte com a Universidade de Queensland, lá na Austrália, e eles já tinham um programa relacionado com esse assunto de treinamento de professores para ministrar conteúdos em inglês. Então, nós contratamos um treinamento de 2 semanas da Universidade de Queensland, e ela apresentou esse treinamento para um grupo de professores nossos, que foi o primeiro a receber o treinamento em 2014. Então, isso aí, depois disso, nós repetimos algumas vezes esse treinamento, e foram dados, inclusive, por próprios professores da própria universidade, que eles começaram a se especializar também nesse tipo de treinamento, treinar professores a ministrar seu conteúdo em inglês. Nosso segundo ponto aqui, que a gente procurou fazer, então, vamos começar a oferecer algumas disciplinas na graduação usando alguns programas especiais que nós temos com parceiros estrangeiros. Já tinha parceria estrangeira com várias universidades, que faziam visitas frequentes, às vezes trazendo grupos de alunos, grupos de pesquisadores. Então, eu falo, vamos aproveitar essas parcerias para a gente começar a ofertar algumas disciplinas em inglês. Então, foi esse o nosso segundo ponto aqui. Então, eu vou dar aqui rapidamente, acho que são uns 3 ou 4 exemplos com relação a isso. Na realidade de vocês, se vocês tiverem algum tipo de parceria com relação a isso, que possa estar. Por exemplo, alguma delegação que venha para você visitar a sua universidade, trazendo alguns professores ou alunos, pode, por exemplo, aproveitar esse tipo de experiência que eu vou mostrar agora nos próximos slides. Isso aqui, por exemplo, em 2015 e depois, novamente, em 2016, a gente estabeleceu uma parceria com a Texas A&M, Universidade Americana, que eles uma coisa que os americanos costumam fazer com certa frequência, é um professor levar um grupo de alunos para uma experiência no exterior, que é custeada pelos próprios alunos. Eles chamam isso de Faculty-Led Program. Então, isso aqui eles fizeram nesse em 2016. Nós recebemos 20 estudantes e 3 professores da Texas A&M para um programa de 3 semanas de duração. Isso é comum para os americanos, só que nós propusemos a eles que fossem ofertadas 2 disciplinas lá para poder registrar essa interação dos alunos deles com os nossos. Nós oferecemos então 2 disciplinas, uma na área de nutrição, outra na área de food science and technology, que os alunos eram mais ou menos desse perfil. E 40 estudantes então da UFV matricularam nessa disciplina, que é uma disciplina condensada em 3 semanas. Eles foram matriculados 40 da UFV com 20 dos americanos, e os professores foram desenvolvendo atividades que tinham que ser feitas em grupos de 2 brasileiros e um americano. Então, aqui para quem é que mexe na área de administração, é uma coisa interessante saber também se a própria universidade permite que vocês possam fazer algo nesse sentido. No meio de um semestre, eu vou criar uma disciplina que ela não está perfeitamente dentro do calendário e ela pode ser oferecida de maneira condensada, não é uma disciplina que vai pegar o semestre todo. Aqui na UFV nós temos essa flexibilidade e isso permitiu a gente fazer isso, tá? Foi ofertado e teve essa excelente integração com os estudantes americanos. Aqui algumas fotos dos grupos que visitou com os alunos e os professores. Outro que é a Van Gaal-Larestein, é a universidade holandesa. Em 2015, nós recebemos 3 professores. Eles trouxeram, através de um financiamento de um projeto que nós tivemos também em Branetec, com a Holanda. E eles receberam, depois de lá, um outro do financiamento deles, eles puderam fazer essa visita e trazer mais de 100 quilos de equipamentos para poder fazer um curso sobre uso de membranas e tratamentos de água e esgoto. Isso aqui foi dado para estudantes nossos de graduação e da pós-graduação em engenharia ambiental e engenharia civil. Então, nós também, para poder fazer, poderia ser um curso simplesmente, um curso que eles vieram, uma palestra, nós resolvemos registrar um tópico especial, que foram aqui dois, um tópico especial, sei aqui, CIVI 492 e CIVI 791. Um tópico especial na graduação e um tópico especial na pós-graduação. A disciplina também foi condensada novamente, tá? Ela foi um curso curto, acho que de 1 semana, mas ela foi dada como uma disciplina formal na graduação e na pós. Aqui tem a pós também. E os estudantes puderam receber essa experiência dos nossos parceiros holandeses. Aqui, uma foto dos professores e junto com os estudantes nossos que tiveram esse curso
de tratamento de água e esgoto com membranas. Outro exemplo aqui, nós temos uma cooperação com a Lincoln University, que é da Nova Zelândia. Eles trouxeram em 2 anos, 2018 e 2019, delegação de 15 estudantes. Eles eram da área de agribusiness. Então, nesse caso aqui, eles tinham mais interesse em visitas técnicas do que disciplinas. Mas, de qualquer forma, nós pelo menos pegamos, eles tiveram que apresentar seminários, e nós registramos os seminários como se fosse uma disciplina mesmo. Os seminários deles foram registrados junto com a presença dos brasileiros que participaram e que puderam fazer em conjunto essa atividade. Então, aqui, mais uma foto do grupo de neozelandeses aqui, com visitas a laboratórios e outras coisas mais. Em todos esses casos, nós procuramos registrar disciplinas usando essa visita de delegações de estudantes, de professores e estudantes estrangeiros. E o último exemplo aqui que eu vou dar para vocês, também com nossos parceiros holandeses, nós desenvolvemos uma com universidades de Applied Science, ciências aplicadas na Holanda. Nós desenvolvemos anualmente, aqui foi em 2018 e 2019, uma competição que chama-se Bio-Based Battle. Ela é uma competição online, ela já era online antes da pandemia. Já. O objetivo é apresentar soluções para problemas de bioeconomia. Um dos casos, uma vez que a gente fez, foi reprovamento de materiais plásticos, depois é aproveitamento de resíduos da indústria de mineração. Isso aqui foi bem na sequência daquele grande. Aquele grande acidente que ocorreu aqui em Minas Gerais, que todo mundo deve saber, com relação àquelas minas, aquelas barragens da Vale do Rio Doce. Então, foi um dos objetivos aqui. Nesse caso aqui, os estudantes brasileiros e holandeses, eles, a gente formava grupos deles. Aqui eram mais ou menos, por exemplo, 60 estudantes, 40 brasileiros, 30 brasileiros, 30 holandeses. Faziam, alguns grupos que eles tinham que fazer parte durante uma semana, ele ia sendo aplicado várias palestras e outras coisas nesse sentido, para no final eles tinham que apresentar uma solução para esse problema aqui, e eles tinham que apresentar um pitch, que nós montamos então equipes para poder avaliar esse pitch e damos premiação para esses estudantes de quem foi a melhor solução. Mas novamente foi registrado como uma disciplina, que é uma disciplina dada em inglês, combinando brasileiros e estrangeiros. Aqui uma foto aqui do final do evento, aqui só dos brasileiros, tá nessa foto aqui. Esse já foi online antes de ter a pandemia, já, esse evento aqui. Então, esse caso aí, foram exemplos que nós vimos, que eu apresentei para vocês, que vocês poderiam ter como ideia de pegar, então, uma visita ou uma cooperação que vocês têm com alguma parceiro estrangeiro e tornar aquela cooperação, acrescentar naquela cooperação alguma oferta de uma disciplina que seja em língua inglesa e possa cooperar a presença de estudantes e professores das duas dos dois lados, tá? Isso aí foi alguns exemplos que eu havia mostrado. Então a gente tentou também na sequência selecionar disciplinas dos nossos próprios programas de graduação para ser ofertadas em inglês. Então, nosso primeiro pensamento foi o seguinte: vamos tentar ofertar disciplinas em inglês nos nossos cursos de graduação, mas no final do curso, onde os alunos são mais maduros. Isso foi o nosso primeiro pensamento, onde os alunos seriam mais maduros e também a gente poderia receber intercambistas estrangeiros que seriam matriculados nessas disciplinas que são mais no final dos cursos de graduação. Isso aqui não funcionou, porque imagino que é o caso de vocês também. A gente tem aqui disciplinas que são no início de cursos, disciplinas mais básicas, elas têm turmas muito grandes, com muitos estudantes, mas mais para o final dos cursos, que as disciplinas mais especializadas, vão ficando com pouco número pequeno de estudantes, cada vez menor, e isso aí acabou não justificando o investimento para a gente fazer todo aquele investimento para você ofertar em inglês. Então, isso aqui inicialmente não funcionou para a gente na graduação. É o caso, pode ter experiências diferentes. Para nós, não funcionou muito bem nisso. Apesar de mostrar para vocês que a gente teve uma. A gente aproveitou, então, uma alternativa. Nós alteramos essa estratégia, então, e começamos a tentar utilizar disciplinas de nível mais básico. Então, primeiro, por exemplo, pegamos duas disciplinas aqui, que é InfSync, que é Introduction to Programming. Ela é dada, seria uma disciplina da área de computação, ensinar a programação básica. E outra aqui é Plant Pathology, que é uma disciplina que é dada para agronomia e mais alguns cursos aqui. Só na agronomia entram mais de 200 estudantes por ano. Então, ela é dada para todos os estudantes. Tá aqui é de doenças de plantas. Então, a gente poderia ter um número maior de interessados e poderia selecionar um grupo daqueles que estaria interessado que ela fosse ofertada em inglês. Então, aqui tem um exemplo, foram aqui fotos aqui dessas aulas que foram ofertadas em inglês na graduação. Tá? Aqui na disciplina básica de programação, na foto de cima, e depois a outra aqui de doença de plantas, na foto de baixo.
Para ter uma ideia, eu vou dar mais um pouquinho mais de detalhe dessa INF100, porque fui eu mesmo que fui professor dessa disciplina desde 2015. Eu ministro essa disciplina em inglês desde 2015. Ela é obrigatória para todos os cursos de engenharia da universidade e muitos outros cursos. Então, cada semestre ela atende mais ou menos 300 estudantes por semestre. E essa disciplina é dada no primeiro período que os estudantes chegam na universidade. Chegou um calouro na universidade, ele, engenharia, ele já faz essa disciplina no primeiro semestre dele. Mesmo assim, nós pegamos o desafio de ofertá-la em inglês. A gente oferece 7 turmas em português e uma turma em inglês específica, e a gente permite que os estudantes possam, que desejarem, a partir da segunda semana, migrar para a turma em inglês. Eu tenho recebido mais ou menos 30 estudantes por semestre, que estão dentro dos 300, 10% mais ou menos optam por fazer a turma em inglês, tá? Mas nesse caso aqui, a gente não tem tido, infelizmente, uma participação efetiva de estrangeiros. Qual que é o benefício nesse caso aqui? O benefício é que os estudantes podem ter, então, o primeiro contato com uma disciplina em inglês num ambiente mais amigável, se preparando melhor depois para uma proficiência em inglês ou para uma experiência de intercâmbio no exterior. Então, esse aqui eu termino a minha parte inicial, que é o resumo para a graduação. Quais foram as ações que a gente fez para colocar alguma oferta de inglês na graduação? A gente tentou fazer, como eu havia falado, aproveitar esse tipo de essas cooperações com nossos parceiros estrangeiros, ou visitas deles, ou qualquer atividade em conjunto para ofertar disciplinas. E a gente, além disso, tentou ofertar disciplinas no ciclo básico, onde a gente poderia pegar turmas maiores e, dentro daquelas turmas, a gente oferecer um número, uma parte daqueles estudantes que estariam interessados em fazer a disciplina em inglês. Tá? Esses dois foram resultados positivos, isso, mas não em grande escala. Nós não descartamos isso, é interessante, e nós vamos continuar fazendo. Mas isso aí não iria mudar, assim, efetivamente, a oferta em inglês, e nem ia ser atingir um daqueles nossos objetivos de atrair grande número de estrangeiros para a universidade. Nós fizemos aqueles registros daqueles holandeses, dos americanos e neozelandeses, mas foram números, assim, mais ou menos modestos, mas obviamente que contaram positivamente. Nós queríamos fazer alguma coisa também que fosse desse maior escala ainda, ter maior número ainda de estrangeiros que pudesse vir à universidade por causa da oferta em inglês. E nós conseguimos isso com resultados mais significativos exatamente na pós-graduação aqui na UFV, que aí vou falar na sequência para vocês dessa nossa experiência na pós-graduação, que ela teve um perfil um pouquinho diferente, então. Aqui nos primeiros passos que a gente teve, desde 2012, a gente tinha oferta aqui no FV já de algumas disciplinas em inglês, esporadicamente. Algum professor ofertava disciplina em inglês, especialmente parecido também, aproveitando o que havia falado para graduação. Vem algum. É, é, é muito. Fre, muito é, é, fre, um, tem um fluxo muito grande de visita de pesquisadores estrangeiros na UFV, especialmente ligados à área agrícola e alimentar. Nessas visitas dos professores, os programas aproveitavam e ofereciam, às vezes, uma palestra ou uma disciplina curta, condensada, que aquele professor que já estava aqui aproveitava e ofertava uma disciplina naquele tópico que ele era mais tinha mais interesse, um tópico inovador ou uma coisa nesse sentido. Então, aqui um exemplo, tá? Em essa disciplina aqui, Diversity and Evolution of Eukaryotes. Aqui foi dado para um professor que veio francês, que estava visitando o FV, mas ele deu a disciplina em inglês, não em francês, porque nosso objetivo realmente é usar o inglês como a língua universal, a língua franca da academia, e nós estamos aproveitando isso. Então, nós tivemos aqui uma matriculados, aqui foi uma disciplina curta de 15 horas, tá? Em 2015. Tínhamos alguns estudantes de pós-graduação de programas de microbiologia, botânica e biologia animal. Desde 2012 até 2019, várias vezes fomos fazendo esse tipo de oferta, tá? Aqui estão mais 5 exemplos, dentre outros, disciplinas em inglês que foram ofertadas nos programas de pós-graduação, todos eles com participação de algum visitante estrangeiro que estava aqui. Em geral, era às vezes até cursos curtos de 4 horas, 15 horas, 30 horas, que foram ofertadas com a presença. Ou então, era disciplina já de uma disciplina já que já tinha no programa em português, que ela teve a participação do nosso convidado estrangeiro. E foram fazendo dessa forma até 2019. Novamente, não é coisa a se descartar, é uma coisa interessante,
que promove ainda a interação do professor com o nosso grupo de professores e alunos, mas também ele não permite aquela grande escala de oferta em inglês que poderia atrair muitos estrangeiros. Nós estamos, então, tentando ir além disso também. Mas não é descartável esse tipo de iniciativa, é uma iniciativa positiva. Então, finalmente, eu chego a esse ponto que uma revolução recente da UFV. Em 2019, nós assinamos um acordo com a organização pan-africana que se chama FARA, ela é o Forum for Agricultural Research in Africa. Nosso objetivo lá seria ofertar, fazer um ensino de pós-graduação ofertado para estudantes da África. Então, para isso, a gente teria que, para ofertar para esses africanos, o FARA iria buscar financiamento na África para trazer estudantes para cá, com bolsa para se manter aqui, bolsa de mestrado, de doutorado, e passagens aéreas e tudo mais, e a gente iria oferecer as vagas para esses estudantes. Para isso, nós tínhamos que fazer a comunicação em inglês com esses estudantes, que é uma coisa bastante comum nos programas de pós-graduação já, comunicar em inglês professores com estrangeiros, etc. A tese teria que ser escrita totalmente em inglês e defendida em inglês. Isso também é comum aqui na UFV há muito tempo. Até no meu programa, por exemplo, lá em 2014, um aluno de computação já estava defendendo tese em inglês, escrevendo a tese em inglês. Por acaso tem um membro da banca que é um estrangeiro, alguma coisa assim. Então é comum isso, defender a tese em inglês. Mas não esse último ponto aqui. Se o estudante que chegaria aqui, ele não estaria com tempo para poder aprender português. Ele sabe inglês. Então todos os créditos de pós-graduação daquele programa dele lá teriam que ser ofertados em inglês. Ele tem que completar todos os créditos em inglês. Esse ponto aqui está longe de ser comum no Brasil em programas de pós-graduação. Esse ponto que seria o maior desafio para a gente também. Nós topamos esse desafio porque naquele momento, em 2019, houve início de uma escassez muito forte de bolsas na pós-graduação e nossos parceiros africanos, eles se acenaram com oferta de mais de 100 bolsas da África. Viriam com mais de 100 bolsistas da África, então a gente poderia aumentar bastante nosso número de estudantes bolsistas da pós-graduação se pudéssemos ofertar em inglês. Aqui foi uma foto da visita dos parceiros africanos, tem o reitor e eu aqui na foto, quando foi feita a assinatura do nosso acordo com o FARA. Então nós começamos então em 2020 essa oferta em inglês. Foi ofertado inicialmente em novembro de 2020, começou a primeira oferta. Nós admitimos 55 estudantes de mestrado nigerianos, que eles têm a língua inglesa como língua nativa lá deles. Eles têm as suas línguas, cada um da sua etnia, separado, mas a língua oficial é o inglês, lá na Nigéria. Foram 20 programas de pós-graduação da UFV ofertaram vagas. Foram, no total, 55 admitidos. Naquele momento, a pandemia estava a pleno vapor. Então, para poder fazer isso, nós decidimos que as aulas seriam todas online. O programa não foi montado para ser um programa online. Ele foi um programa que ser um programa presencial, mas por causa da pandemia ele foi online. Então nós começamos inicialmente ofertando 15 disciplinas em inglês, esses vários programas aqui, com as aulas online, como eu havia mencionado. Nessas disciplinas em inglês, que eram disciplinas regulares dos nossos programas de pós-graduação, os nigerianos foram matriculados, mas também foram matriculados outros estudantes de que nós abrimos essas disciplinas para matrícula de estudantes estrangeiros, de parceiros internacionais da UFV. Então, esse é outro ponto que pode interessar quem está no lado da administração da universidade, é qual é as facilidades que a universidade permite para matrícula de estudantes estrangeiros em disciplinas, como se fosse mobilidade só virtual. Tem um estudante que é de um parceiro qualquer, ele quer matricular na sua disciplina, mas ele não é um estudante do seu programa de pós-graduação. Ele estuda em outra universidade no exterior, mas ele quer fazer uma disciplina na sua universidade. Os seus sistemas permitem que seja feito de uma maneira tranquila isso, ou tem alguns problemas que tornam isso muito difícil? Na UFV, nós lutamos para poder uma flexibilidade para facilitar isso, não só através de mobilidade que a gente chama, a gente fala que aluno de mobilidade é um aluno que já está matriculado na universidade estrangeira e ele vem para a sua universidade para poder passar um período de intercâmbio, como se fossem intercambistas. Mas ele tem um vínculo com a universidade estrangeira. Isso é muito comum. Estudantes nossos saem para intercâmbio e estudantes estrangeiros vêm fazer intercâmbio aqui. Nós permitimos que fosse feito isso de maneira virtual. Nós permitimos também aqui na UFV
existe um outro mecanismo, que são estudantes que a gente chama estudantes de não vinculados. Existe um edital próprio para isso, um estudante que ele já tenha um título de graduação, ele já é formado, ele pode se candidatar a fazer uma ou mais disciplinas na pós-graduação da UFV avulsas. Ele apresenta isso, essa candidatura, e os programas avaliam, e eles podem, e nosso regimento permite que o professor da disciplina decida quantos e quais estudantes que ele vai admitir como avulsos para essa disciplina. Nós admitimos vários estudantes estrangeiros avulsos nessas disciplinas também, o que aumentou o número de estudantes da mobilidade virtual. Isso aí, depois, em 2021, nós continuamos com essa oferta, porque o que, que gerou isso para a gente aqui? Isso aqui foi a necessidade. Após termos admitido esses estrangeiros nigerianos, nós fomos forçados, na pós-graduação, a ofertar muitas disciplinas em inglês, porque eles estavam admitidos, eles tinham que terminar todos os créditos deles em inglês. Então, no primeiro semestre de 2021, que era o segundo semestre que os nigerianos já estavam aqui, nós admitimos mais algum, acho que o total chegou a 68 estudantes nigerianos foram admitidos, e nós oferecemos um número maior, 25 disciplinas em inglês, que foi feita no primeiro semestre desse ano, tá? Novamente e na modalidade online, e no semestre que está acontecendo agora, que é o segundo semestre da pós-graduação da UFV, nós estamos oferecendo mais 13 disciplinas da pós-graduação de maneira online. Então, no total, a gente ofertou cerca de, nesse período, pouco mais de novembro para cá, de novembro do ano passado até agora, cerca de 50 disciplinas em inglês, em modalidade online. E nós fizemos agora, nessa última vez, uma divulgação mais intensa entre nossos parceiros e na África, principalmente. Recebemos um número bem expressivo de estudantes de mobilidade virtual, não só os que são matriculados mesmo, que são estudantes de mestrado, esses quase 70 nigerianos, mas outros que foram também de mobilidade virtual. Nós intensificamos esses números, que vou apresentar então aqui nesse próximo slide, que chegou ao nosso objetivo, atingiu o objetivo, que era aumentar significativamente o número de estrangeiros, a presença de estrangeiros na UFV. Aqui está uma ideia das nacionalidades que foram participaram dessas disciplinas nesse último ano, disciplinas em inglês na pós-graduação. Foram mais de 30 nacionalidades de estudantes que matricularam nessas disciplinas em inglês na pós-graduação, cerca de quase 50 disciplinas que foram ofertadas de novembro de 2020 até agora. Que o mapa com as nacionalidades, então, está mais concentrado nesse momento, especialmente na África, porque o FARA nos ajudou com essa divulgação e houve uma grande procura da África, especialmente nessas disciplinas relacionadas à área agrícola, que eles tinham bastante interesse de promover isso lá na África. Aqui são os nossos resultados, eu estou chegando perto aqui do final, então. Aqui, então, eu comparei os nossos números de estrangeiros na pós-graduação, aqui o resultado especificamente para pós-graduação, desde 2009 até 2021, sendo que 2019 era um ano anterior à pandemia, e 2020 e 2021 estávamos dentro da pandemia. Na maioria das universidades, a internacionalização sofreu muito durante a pandemia, porque o fluxo físico de estudantes que estavam saindo ou chegando, ele diminuiu imensamente por causa das restrições sanitárias. Todo mundo sabe disso e aconteceu no mundo inteiro. Já na UFV, a presença de estrangeiros na pós-graduação durante a pandemia, na realidade, ela aumentou bastante por causa dessas nossas ações. Vocês podem ver aqui, ó, no mestrado, em 2019, a gente tinha 64 estudantes estrangeiros no mestrado. Eles aumentaram para 107 em 2020, mas esse ponto aqui são estudantes regulares, matriculados, que foram admitidos no mestrado. Esse aumento forte aqui foi por causa desse acordo com o FARA, que admitimos aquele número grande de estudantes nigerianos, né? E aumentou mais ainda para 2021, com aquela outra oferta, passou de 64 para 115. No doutorado, nós diminuímos ligeiramente, tínhamos 83 estudantes estrangeiros no doutorado, eles diminuíram um pouquinho, porque alguns foram defendendo tese, e não teve um fluxo tão grande de estrangeiros, porque não era uma oferta, esse acordo com os africanos não admitiu ainda estudantes para doutorado. Agora, aquelas duas categorias que eu havia mencionado para vocês, essa última aqui é de mobilidade, que são estudantes que estão matriculados em outras universidades do mundo e que vêm passar um tempo aqui no Brasil fazendo disciplinas. No nosso caso, em 2019, eles vieram presencialmente, mas 2020 e 2022 e 2021 foram matrículas
virtuais. Eles fizeram disciplinas nossas aqui matriculadas virtualmente. E nessa mobilidade aqui, nós contamos também, de maneira interessante, é que esse nosso acordo com o FARA, ele foi aberto para outras universidades brasileiras também. Então, tem mais 6 universidades brasileiras que admitiram nigerianos por meio do acordo que a UFV fez. Nós fizemos, divulgamos isso e ajudamos essas outras universidades a matricularem esses estudantes. Então, os estudantes que foram admitidos em outras universidades no Brasil acabaram fazendo disciplinas online na UFV também nesse período, porque nas universidades elas não tinham ainda uma oferta em inglês muito forte. Por exemplo, na semana retrasada chegou o primeiro de grupo de 8 estudantes nigerianos na Universidade Federal de Goiás, que foi dentro desse programa. Alguns deles fizeram 4 disciplinas em inglês na UFV. Como, novamente, falando para vocês, é interessante resolver esses problemas administrativos. Nós podemos admitir estudante de mobilidade matriculado em qualquer parceiro do mundo, e nós não exigimos que tenha isso, um acordo para isso. Se for do nosso interesse, a gente permite que eles sejam matriculados. Então, estudantes que nigeriano, que foi admitido na Universidade Federal de Goiás, ele é um estudante regular de Goiás, estava fazendo uma disciplina como se fosse um intercâmbio virtual, disciplinas na Universidade Federal de Viçosa, na pós-graduação. E vários desses, vários no Brasil também tiveram isso. Então, na parte de mobilidade, passamos de número 11 para 60 em 2021, de 11 para 60. E os não vinculados são aqueles que eu havia mencionado para vocês. Nosso regimento permite que um estudante que seja, ele tem um título, tenha formado, ele possa se candidatar a fazer uma ou mais disciplinas avulsas no FV. Passamos de 8 para 25, 19 para 2021, passamos de 8 para 25. Então, o total de estudantes estrangeiros na pós-graduação passou de 166 em 2019 para 271 em 2021, em plena pandemia. Na realidade, tivemos foi um grande incremento durante a pandemia. Então, nós aproveitamos essa oportunidade de ter aprendido a ofertar as coisas online por causa disso. Esses números aqui têm um resultado significativo para a gente. Como a gente tem mais ou menos 2.700 estudantes de mestrado e doutorado na UFV, no total, então esse número aqui que dá 186, mais ou menos, isso aqui representa mais de 6%. Ou seja, mais de 6% dos estudantes regulares de mestrado e doutorado da UFV, neste momento, são estudantes estrangeiros. Se a gente contar todos os estudantes que estiveram matriculados nas disciplinas de mestrado e doutorado da UFV em 2021, essa população toda dá um número superior a 9%, quase 10% do total de matriculados na disciplina de pós-graduação da UFV era de estrangeiros através disso. Aí, nesse momento, sim, eu considero que a gente chegou a atingir aquele nosso objetivo de incrementar a oferta em inglês, permitiu a gente incrementar significativamente o número de estrangeiros na UFV, na universidade, chegando a esse número que é bastante, bastante expressivo, tá? Ou considerando também, obviamente, que nós estamos utilizando a oferta online. Basicamente é isso que eu tinha que eu queria compartilhar com vocês, tá? Aqui eu falei de vários tipos de experiências, algumas na graduação, outras na pós-graduação, mas eu queria só deixar claro para vocês que quaisquer era a motivação disso. Realmente essa oferta em inglês, oferta de disciplinas em inglês, ela é preponderante se a gente quiser aumentar o número de presença de estrangeiros na nossa instituição. Isso é uma coisa muito importante para os nossos números de internacionalização e nossa melhoria em rankings internacionais. Isso é importante. E outra coisa que é importante chamar para atenção também é que a imensa contingente dos nossos estudantes nunca vai ter a oportunidade de ter uma experiência no exterior. É legal que todos pudessem fazer isso, mas a gente sabe que é uma coisa muito cara e ficou muito mais cara atualmente ainda e com menos financiamento. Então, a gente podendo trazer mais a presença maior de estrangeiros na nossa instituição, e melhora também o que a gente chama de internacionalização em casa, que é um termo muito usado também na área de internacionalização. Isso permite, então, com a convivência desses nossos brasileiros, com esse grande número de estrangeiros que chegaram, eles podem ter algum tipo de experiência internacional estando aqui mesmo no Brasil, tá? Então, dessa forma, a gente favorece muito, especialmente aqueles estudantes que não têm recursos para poder bancar uma experiência no exterior. E também isso é bastante positivo nesse sentido. Aqui, só recordando as principais estratégias que eu falei aqui, nós oferecemos treinamento para os professores poderem ofertar seu conteúdo em inglês. É algo interessante que vocês podem buscar. Existe um monte de opções no Brasil para isso. Tentar oferecer disciplinas em inglês
com atividades de cooperação com parceiros estrangeiros, aquilo que eu falei, tive alguns parceiros vindo com delegações de alunos de graduação, algumas dessas vocês poderem registrar disciplinas em inglês para isso, aproveitar visitas de pesquisadores estrangeiros para ofertar cursos curtos na graduação ou na pós-graduação em inglês, com participação ou não de professores em conjunto da sua própria instituição, e tentar também investir. Nós agora vamos continuar investindo na modalidade online. Ao término da pandemia, nós propusemos aqui aos programas de pós-graduação que continuem ofertando um conjunto significativo de disciplinas em inglês, ainda na modalidade online, mesmo após o fim da pandemia, porque com isso aqui a gente conseguiu atrair um número de estrangeiros muito maior do mundo inteiro, de pessoas que jamais teriam condições de vir ao Brasil, por ser caro, por dificuldade de trabalho, etc. Essas pessoas podem estar matriculadas nas nossas disciplinas e interagindo com os nossos professores, nossos alunos, por causa da oferta online também. Essa é mais uma estratégia que nós usamos com muito sucesso. Basicamente é isso que eu tinha que falar, ô Jofran, e estou aberto aqui para a interação com as pessoas que quiserem fazer perguntas. Com a sua permissão, eu vou parar aqui meu compartilhamento para poder aparecer minha cara aqui e a gente poder conversar então. Obrigado. Vladimir, eu que agradeço aqui a sua brilhante explanação sobre o processo de internacionalização na UFV. Nós temos, sim, algumas perguntas aqui dos participantes, mas eu ainda não estou conseguindo ver o seu rosto aí. Deixa só ver se aparece. Agora sim. Tá. Então, nós temos aqui, sim, algumas perguntas dos participantes. E eu gostaria de começar aqui o Celso. Ele pergunta quais foram as reações dos servidores da UFV em relação à oferta de disciplina em inglês. Na realidade, a gente teve aqui especialmente, não sei se você está falando com relação aos servidores, são aqueles que trabalham na parte de oferta de registro escolar ou essas coisas nesse sentido, assim. Não sei se ele estaria se referindo a isso. Se for esse caso, a gente aqui teve muitas dificuldades, porque vocês vão ver isso, qualquer um que está nesse tipo trabalhando com isso, a área de internacionalização ela traz muitos desafios novos para a universidade. Por exemplo, o que eu havia falado para vocês aqui, a gente estava querendo pegar um estudante estrangeiro que não tinha vínculo com nenhuma universidade. Existia aqui um prazo limite para os brasileiros fazerem isso, apresentar essa candidatura, que é muitos meses antes de começar o semestre. E as disciplinas em inglês nunca estavam disponíveis dessa forma. Então, nós tivemos que conversar com nossos setores administrativos para eles poderem fazer uma oferta separada para os estrangeiros, nesse sentido. Aí vem a matrícula desses estrangeiros. A gente fazendo lá no registro escolar, está acostumado a chegar um estrangeiro, uma pessoa aqui, traz todos os documentos dele, já que está no cartório, etc. e tal. Só que agora, esses estudantes estrangeiros vão matricular numa disciplina e jamais vão vir ao Brasil. Que tipo de documentação que eles vão apresentar aqui, então? Como é que vai ser feito isso? Como é que você vai ter certeza que é uma documentação verdadeira e tal? Então, muitos dos procedimentos eles foram questionados realmente pela dificuldade com relação a isso, e nós fomos vencendo isso aos poucos. Ainda não vencemos todos eles, ainda temos muitos problemas, estamos esperando agora na próxima vinda ainda ter que enfrentar alguns problemas. Então, mas já nós tivemos, assim, felizmente, uma grande contribuição positiva da administrativa do UFV, sempre assim assustada com nossas demandas, que são assim em cima da hora, em grande volume, mas eles estão sempre, até agora, sempre muito solícitos para nos atender. Por isso, sem a ajuda deles, sem a contribuição dos servidores que estão trabalhando com isso, a gente nunca chegaria nesse resultado positivo. Tá, perfeito. O Helder faz dois questionamentos. Eu já gostaria de colocar aqui que só veio apenas um, Helder. Se puder fazer o segundo aqui no chat. Ele diz parabéns pela apresentação, professor Vladimir, é um excelente trabalho. Quantos docentes aderiram à primeira turma para treinamento e ofertas de disciplina em inglês? Eu acredito que quando você falou lá do curso EMI, né? Quantos docentes Ah, você para o teve teórico? treinamento, sim. Naquela vez foi cerca de, eu acho que 30 professores, eu acho, que foram um pouco menos, sim, foi 20 e poucos professores.
porque ela tem a própria turma muito grande, ela não fica tão boa para trabalhar com isso. Mas nós ofertamos, fizemos outras ofertas, vamos fazer uma outra oferta agora em fevereiro de 2022. E para essa oferta de fevereiro de 2022, a professora abriu 15 vagas. Então, porque ela falou que gosta de fazer essa interação com os professores. Ela sugere assim algumas ações de atividades que os professores vão fazer, e ele apresenta a sua atividade, interage com os outros que estão trabalhando. Então, ela gosta de uma turma um pouquinho menor para poder trabalhar melhor esse programa. Então, em geral, a gente não tem feito turmas muito grandes, mas se você fizer essa oferta com uma certa frequência, puder fazer isso com uma certa frequência, você consegue fazer com turmas menores. Lá no começo foi entre 20 e 30, mas agora temos feito turmas menores. Agora, em fevereiro, vou fazer a turma com 22 alunos. Ó, com 15 alunos, desculpe. Aqui nós tivemos a parceria com o pessoal da Embaixada Americana e eles ofertaram para nós já quatro bolsas para fazer um curso EMI com a Universidade de Ohio. Ah, sim. Então, Nós tivemos nós aqui tivemos. também. É. E Mas isso é muito bacana a experiência. esse treinamento na Universidade de Ohio, ele é bastante. Não sei se é o mesmo de vocês. A nossa pesquisadora que ela recebeu, nosso professor que recebeu isso, é um treinamento pesadíssimo. É um curso de EMI bastante puxado. Bastante puxado, ela está fazendo também. Então, mas agora, quando a gente oferta para um grande número maior de professores aqui, a gente procura fazer uma oferta de um curso mais condensado, mais curto, assim, que não tão profundo, porque nem todos os professores também têm essa disponibilidade de ficar fazendo um curso muito longo. Acaba que essa acabar sendo não tendo uma presença tão grande, né? Mas esse de Ohio é um curso com profundidade, pelo menos o que nós estamos fazendo, que nós recebemos, ele é bem profundo e bem longo. Esse curso de Ohio é excelente, esse curso. Legal que vocês tenham tido já essa oportunidade. Vocês já É, a estão gente no caminho certo aí. tivemos um bom feedback dos professores que puderam participar também, né? A barreira que nós temos maior aqui é a barreira linguística. Então, nós fizemos um diagnóstico, estamos tentando já resolver esse primeiro problema para poder a gente solidificar o nosso programa aqui de internacionalização. Aí O gostaria que professor, você eu... falou isso, somente se eu completar no Claro. seu comentário. E até deixa a pessoa assim, um professor, eu gostaria de oferecer meu conteúdo em inglês, mas meu inglês não é muito perfeito, não, meu inglês é meio macarrônico, eu tenho muito sotaque, uma coisa assim. As pessoas não deveriam se preocupar com isso. De jeito nenhum. Se vocês forem, nós temos feito agora, só para ter uma ideia, a gente fez agora uma semana de uma rodada de encontros com a Universidade de Auburn, nos Estados Unidos. Várias áreas lá. O número de professores estrangeiros lá era muito maior que de americanos. Isso é uma coisa comum nas universidades americanas lá, que trabalham com pesquisa e tudo, muito estrangeiro. E muitos deles com inglês, assim, vamos ser sinceros, longe de ser um inglês muito bom também, de perfeito, assim, eles estão com o sotaque do país deles lá. E eles sabem se comunicar. Então, na realidade, para o próprio professor, é positivo. Mesmo o professor se achar que não tem o melhor inglês do mundo, é positivo. Lá em 2014, quando eu fui dar a primeira vez minha disciplina em inglês, primeira aula que eu dei em inglês, eu saí suado, assim, com o maior desconforto. Eu ficava com maior, assim, super. Estava assim, ansioso por aquilo, me deu muita ansiedade e me deu muito trabalho, me deu cansou mentalmente. Depois de umas 3 semanas dando aquela aula, chegou na quarta semana, eu estava dando aula assim, eu percebi o seguinte: olha só, eu nem estou percebendo mais que eu estou dando aula em inglês. Até mesmo para mim, como professor, foi positivo. Então, para os professores que têm mesmo inglês razoável, que não seja muito bom, eles se propuserem esse desafio, vai ser bom também se você sai da sua zona de conforto, melhor para você também. Você melhora sua fluência e sua capacidade de comunicação. Tá? Em casa, se você passar vergonha, é melhor você passar vergonha com seus alunos antes do que você estar na apresentação, num congresso internacional, alguma coisa assim, se for isso. E não é vergonha, absolutamente não é vergonha você falar inglês com sotaque. Inglês, ele é a ferramenta para comunicação. Se tiver podendo passar a ideia, é suficiente. Não precisa de falar com aquele sotaque perfeito americano ou britânico. Tá? Se tinha mais Eu uma acho pergunta, excelente. Gabriel? Ele fez duas perguntas. Eu acho excelente a sua colocação, principalmente porque a gente, quando recebe um estrangeiro fora, a gente faz todo o esforço para entender o que ele está falando, porque ele também não fala perfeito.
Sim. É, então, assim, acho que isso aí é um excelente estímulo que se dá aí para o pessoal despertar, né, para ofertar as disciplinas mesmo com inglês que não seja lá perfeito. O Helder coloca a segunda pergunta dele, em média, qual o número de disciplinas em língua inglesa ofertada por semestre em cada programa de pós-graduação? Então, isso aí é bem pequeno o que tem feito, porque a gente oferta, cada programa ali oferta uma ou duas disciplinas. Teve alguns casos que foram mais significativos. Eu, infelizmente, eu tinha slides aqui que poderia mostrar sobre isso, tá? Eu não coloquei nessa apresentação aqui, eu achei que ia ficar muito pesado aqui. Eu tenho os links, se quem interessar, eu posso passar para você, Jofran, depois, os links dos 3 semestres que nós ofertamos, disciplinas. Lá tem toda a disciplina, o horário delas, a ementa, o professor, contar tudo eles, os 3 conjuntos de oferta lá. Eles poderiam ver em qual programa, isso separa direitinho. Então, por exemplo, o programa de engenharia agrícola, ele tinha admitido aqui 9 estudantes nigerianos, muitos, lá em 2020. Só que eles não estavam preparados para ofertar disciplinas em inglês ainda no final de 2020. Então, os engenheiros que entraram fizeram algumas disciplinas no Departamento de Solos, outra microbiologia, alguma coisa dessa forma. Eles se prepararam melhor. Então, no primeiro semestre desse ano, eles ofertaram 5 de uma vez só. Um programa que ofertou 5 disciplinas no mesmo semestre. Mas isso aí é totalmente fora da curva. Em geral, os programas que ofertam mais disciplinas no semestre, no máximo 2. 2 disciplinas. Então, agora, o desafio que eu fiz aos programas para o pós-pandemia foi que cada programa de pós-graduação ofertasse ao menos uma disciplina em inglês, ainda online, depois da pandemia. Alguns programas já propuseram 2 disciplinas para o ano que vem, ou até 3. Mas eu perguntei que pelo menos uma delas. Se tiverem 20 programas trabalhando com isso, você vai ter 20, 40, 60 disciplinas ofertadas, que é um número muito significativo. Então não precisa, não é uma oferta muito pesada. Se cada programa ofertar uma ou 2 disciplinas por ano e vai fazendo esse conjunto, um professor pode fazer um rodízio no ano que vem, outro professor. O professor não vai ter aquele trabalho adicional muito forte. Então, se a gente consegue bons resultados sem ter aquela concentração gigante de esforço. Ou seja, a média pode ser pequena, mesmo assim, se o um número grande de programas aderirem, o total de disciplinas fica grande. Foi o que aconteceu no FV. De início, já foram 20 programas que aderiram. Foi por isso que a gente conseguiu esse número significativo. A Maria da Conceição, ela dá os parabéns pela palestra e gostaria de saber como poderemos quebrar as barreiras da insegurança sobre o domínio do inglês na oferta de disciplina. Acho que foi algo que você já deu uma boa resposta aí, mas se quiser falar alguma coisa, fica à Sim, vontade. eu falei sobre os professores, mas tem sobre os alunos também, que essa é uma parte interessante, tá? E nesse ponto aqui, eu até confesso que a gente ainda está falhando um pouco. Aqui na UFV, nesse grande, quase 50 disciplinas que foram ofertadas em inglês neste ano, tinha um número grande, muito grande de disciplinas, assim, sei lá, mais de 10, 15, em que foram 0 ou 1 brasileiro que matricularam. Só tinha estrangeiro matriculado, que é uma grande. Um dos nossos objetivos é realmente atrair estrangeiros para isso aí, mas nós queremos também que tenha interação com os brasileiros e que os brasileiros se aproveitem dessa oportunidade para poder ter um primeiro contato com a língua oferta em língua inglesa num ambiente bem mais amigável. E os nossos estudantes de pós-graduação ainda estão fugindo. Muitos. Então, tinha várias disciplinas que praticamente só tinha estrangeiro, algumas tinham 1 ou 2 brasileiros. Várias. Algumas estavam com bastante brasileiros, mas muitas ainda só com estrangeiros. Então, os nossos estudantes também estão precisando fazer isso. E para te quebrar essa barreira, eu acho, assim, a minha opinião fica um pouquinho radical nesse sentido. A nossa oferta em inglês aumentou desse ponto aí, porque nós somos obrigados. A gente admitiu um monte de estrangeiros, de nigerianos, e já estavam admitidos e falaram: agora a gente tem que ofertar disciplina em inglês para ele. Já estão aqui, somos obrigados a isso. Não fosse isso, as pessoas acabam empurrando um pouco a barriga. Se você tiver a oportunidade de ter um estudante estrangeiro e admitir, faça isso sim e tenta ver o que que vai dar depois no programa. Olha, vamos tentar atender isso de qualquer forma.
Vamos fazer, vamos comprar esse desafio. E com os alunos, a mesma forma que nós temos aqui no FV, na classificação da CAPES, que vai até 7, os programas 6 e 7 são programas internacionais. Aqui no FV deve ter cerca de 10 programas que são 6 ou 7, que é internacional. Nós estamos tentando mover essa oferta cada vez mais para o inglês, algumas disciplinas obrigatórias até sendo ofertadas só em inglês, no programa que é internacional. Então, os estudantes não vão ter alternativa. Eles vão ser obrigados a assistir a aula em inglês. E vai ser bom para eles, isso. Tá? Eu dei disciplina na graduação, que foi ótimo. Eu dei nesses dois últimos semestres, dei uma disciplina obrigatória na pós-graduação da computação. Ela é obrigatória, foi oferecida só em inglês. Eu ministrei essa disciplina. O estudante que tinha um inglês mais fraco, ele mesmo falou, de vez em quando ele preferia dar a resposta em português, sem problema. Você está falando comigo, eu sou brasileiro. Se você quiser falar em português de vez em quando, você pode falar, eu traduzo para o resto da turma. Mas ele tentava falar inglês e eu falava só inglês. Então, ele pegou parcialmente. Ele foi estudante com melhor desempenho. O inglês não foi nenhuma barreira para ele. E ele não esperou. Ah, não vou matricular agora, não espero ela ser ofertada em português. Não, ele comprou o desafio, o inglês dele não era bom. Não foi absolutamente nenhum problema para ele, para o desempenho dele, e obviamente para o inglês dele melhorou demais. Ele foi forçado a se comunicar e ele comprou esse desafio. Então a gente está tentando forçar os estudantes também. É importante isso, senão eles não vão fazer, como aconteceu aqui no FV. Eu assisti por lado uma pergunta do Renan, não sei, aqui, ou Geoffrey, desculpa aqui. Ele pergunta aqui, ó, você acha que uma disciplina em inglês na graduação voltada para a educação haveria um interesse maior dos estudantes para realizar uma pós-graduação? Para a realização de um mestrado, uma das exigências é ter o domínio de outra língua. Eu fiquei um pouco na dúvida aqui, ele que é voltada para educação. Aí eu fiquei um pouco sem entender o que que ele estava querendo dizer com isso aqui, tá? Assim, em termos gerais, se ele fizer, os estudantes que vão fazer disciplina em inglês na graduação, eles obviamente estão se preparando melhor para ter essa fluência, essa proficiência que vai ser exigida depois na pós-graduação. Isso é verdade. Mas aqui a nossa experiência na oferta na graduação, como a gente, quando oferta uma disciplina, a gente não pode obrigar o estudante da graduação a fazer ela em inglês, isso aí seria contra a lei, né, o arcabouço legal da graduação, eles têm direito de ter oferta em português. Então, na graduação, eles acabam sendo, os estudantes que vão fazer disciplina em inglês são aqueles que acabam tendo mais conforto em inglês. Então a gente acaba não acabou atingindo muito os estudantes que não têm muito inglês. Então eu dei essa disciplina, por exemplo, na Introduction to Programming, tenho dado essa disciplina todo ano, cerca de 30 estudantes, são os 10% dos 300 que, em geral, têm inglês melhor, que vão fazer minha disciplina. Então eles têm esse benefício, mas não ating acabam não atingindo os outros. Tá? Então, a oferta em inglês, ela vai começar a favorecer os estudantes na graduação. Se eles começarem a perder o medo e começar a ser uma oferta mais intensa. Mas nós achamos muito difícil isso. Eu acho muito difícil que na graduação a gente tenha uma oferta significativa em inglês. Mas aquela outra experiência que eu havia mostrado, quando vocês chegam, por exemplo, uma delegação de estudantes estrangeiros, você fazer alguma atividade em conjunto com eles, aí naquele caso ali eu acho que seria uma hora de a gente poder estimular mais aquele estudante que não tem ainda um inglês muito bom. Dele pegar um colega lá estrangeiro e tentar comunicar com ele, esse tipo de coisa. Aí sim, eu acho que esse tipo, aquelas quatro experiências que eu mostrei, elas são positivas, se vocês puderem realizar algo nesse sentido, para melhorar a proficiência dos estudantes que são estudantes de graduação ainda. Perfeito. A Luciana, ela pergunta aqui, boa tarde, professor. O curso ofertado aos professores foi a partir de que nível? E em relação ao material utilizado, foi elaborado pela própria instituição ou existe um material próprio já elaborado? Você tinha falado que foi pela Universidade de Queensland que ofereceu. Não sei se ela continua oferecendo, vocês acabaram misturando aí, para explicar um pouco. Sim. Então, né, só chamando atenção, porque as pessoas, mesmo depois de a gente ouvir várias vezes, as pessoas confundem um pouco essas duas coisas. O IMI não é um curso de inglês. Não vai ensinar os professores a melhorar a sua proficiência em inglês. Não é para isso, absolutamente. O curso IMI, ele é dado para professores apresentando técnicas que eles podem utilizar
para ministrar conteúdo em língua inglesa. Então, e o curso em si, ele é dado em inglês também, o professor fala em inglês. Mas ele não é um curso que vai melhorar a proficiência do professor em língua inglesa. Isso não é o caso. É só para eu deixar claro sobre isso aqui. Aqui no primeiro curso que a gente ofertou, vinha com todo o material de Queensland, mas a gente pagou aquele curso com aquele financiamento que eu tive dos órgãos americanos para aquilo. Na sequência, que aqui são nosso próprio departamento de letras aqui, a área em inglês do departamento de letras está ofertando isso, então eles têm usado material próprio. E tem agora sendo desenvolvido muita coisa dessa no Brasil e no mundo. Está explodindo essa área de EMI. Inclusive, eu não sei se vocês têm departamento de letras na UFR ou não? Sim, nós temos o curso de letras em inglês aqui, temos também o centro de línguas. Perfeito, porque até para os próprios profissionais de letras é um novo mercado que se surge. Quem tem professor de, quem é o professor de letras em inglês, quem está formando em letras, ele está pensando em fazer depois ser um professor de inglês que vai trabalhar dando aulas de inglês. Mas agora tem esse outro mercado. Imagina só, ele pode também usar o inglês, usando com técnicas de didáticas e outras coisas mais, ensino ativo, outras coisas mais, que eu não entendo muito bem disso. Ele pode, então, também ministrar esse tipo de treinamento de EMI para outros profissionais. Então, é mais uma abertura para os profissionais que trabalham com língua inglesa, que é ofertar esse treinamento para os próprios outros professores ofertar seus cursos em inglês, que é totalmente diferente de treinamento de língua. Tá? Ele usa a língua, mas ele é, obviamente, quem está estudando letras em inglês, ele está mais preparado para isso aqui, dessa forma. Então, nosso departamento está usando isso, e ele está também começando a treinar outros estudantes do curso de letras em inglês. Eles estão começando a se interessar por isso, interessar por esse treinamento de EMI também. Como tem alguns agora interessados em ensino de português, né, que é outra área que está sendo interessante para quem trabalha com letras. Mas é isso aí, tá? Se tiver na sua própria instituição, seria interessante ver, porque fica mais barato e uma coisa mais frequente para poder fazer. Se algum profissional do departamento de letras, tá, de língua inglesa, por exemplo, se interessar por isso, tem muita gente no Brasil trabalhando com isso, muito material já desenvolvido, e pode começar a ter uma consultoria com eles e começar a formar a própria área de EMI dentro da universidade. Aí, dessa forma, você pode ofertar com frequência treinamento aos professores sem um custo muito alto e, além disso, ainda fomentar dentro do próprio departamento de letras o interesse dos alunos por essa área, que vai ter mais oportunidades de emprego também. Excelente colocação. Eu acho que nós tivemos uma plateia aqui bastante interessada nesse conteúdo, e como já bateu aqui o nosso horário, e antes de finalizar, eu gostaria de fazer uma pergunta. Você falou que teve uma grande participação de alunos nessas disciplinas, nesses cursos, por meio da mobilidade, vindo de várias instituições, diversas instituições. Aí eu queria saber se você tem a participação, por exemplo, de alunos nativos brasileiros de outras instituições fazendo essas disciplinas na UFV como mobilidade também. Se você teve essa experiência aí, se você poderia falar um pouco. Sim, nós tivemos também. Nós divulgamos essas disciplinas aqui com mobilidade tanto no exterior, nos nossos parceiros do exterior, mas aqui no Brasil também. Através dos meus colegas que são da área internacional, eu pedi que fossem divulgados entre as universidades e recebemos várias aplicações. Só que o número de aplicações foi tão grande nesses, acho que foi cerca de 80, que foi agora nessas disciplinas do último semestre agora, que os professores tiveram que acabar selecionando, as turmas ficariam muito grandes. Então, eles acabaram dando assim, preferência, especialmente, para alguns, a maioria foi estudantes estrangeiros que estavam em doutorado já, ou alguma coisa, profissionais mais avançados. Mas tivemos, inclusive, estudantes de graduação de outras universidades do Brasil, que fizeram inscrição nessas disciplinas de pós em inglês. Isso aí, por outro lado, teve especialmente um programa que foi o programa de microbiologia agrícola,
que ele observou que isso aí seria uma coisa interessante para o próprio programa. Ele falou o seguinte: ele falou que gostaria que eu intensificasse essa divulgação aqui no Brasil, porque ele está querendo usar essas disciplinas ofertadas em inglês online como uma forma para melhorar o seu recrutamento no programa de pós-graduação. Então, estudantes que estão no Brasil inteiro, terminando sua graduação, por exemplo, vão matricular disciplinas em inglês aqui da UFV, ou terminando o mestrado, eles vão poder, então, fazer disciplina em inglês online na UFV, antes de terminar seu curso de graduação ou de mestrado, já com o intuito de fazer o mestrado ou o doutorado na UFV. Então, para essa forma, eles podem ter, divulga melhor o curso, ter mais inscrições para os cursos de pós-graduação de alunos de melhor qualidade, e além disso, eles podem avaliar o aluno antes de entrar no curso. Ele fala, legal, qual foi sua participação aqui, etc. E tal. E para o próprio aluno, isso pode ser bom ou ruim. Se for um bom aluno, bem dedicado, ele pode dar uma boa impressão para o programa, para os coordenadores e tudo. Então, eles têm mais chances no processo de admissão e na sequência. Então, pelo menos um programa, ele falou que vai usar isso sim como melhoria de admissão. E ele e mais um outro programa, principalmente, eles querem que o ITEM intensifique isso, essa oferta no Brasil também, para ajudar também nesse processo de recrutamento. Nossa, muito interessante. Eu agradeço novamente, Vladimir, a sua disponibilidade. Você deu um show aí com o conhecimento na área de internacionalização. Então, eu coloco também aqui a nossa instituição à disposição. Nós estamos caminhando aí, mesmo que a gente puder colaborar. Eu sou meio filho de Viçosa também. Então, eu fiz meu mestrado, comecei meu doutorado também em Viçosa. E coloco a turma aqui também à disposição no que for necessário. Muito obrigado, agradeço a participação de todos. E teremos em seguida, à noite, a última palestra na área de internacionalização, né, que é com o Paulo. Ele vai falar sobre educação internacional e experiência de educação internacional no Canadá. Então, muito obrigado à participação de todos e até breve. Eu agradeço o convite novamente. Foi um prazer poder compartilhar as experiências, tá? E estamos à disposição também, se vocês quiserem continuar a interação, para poder trocar experiências novamente. Muito obrigado, Jofran. Certamente. Obrigado, Vladimir. Um grande abraço e um bom fim de tarde aí para você.